Como você sabe meu nome? Ah, a Marinette me contou. Ela já tá vindo, tá bem? Aí, Rainha do Gelo, qual é a desse terror? Por que não pega alguém da sua temperatura? O meu nome não é Rainha do Gelo, meu nome é Tormenta! Escuta só, hoje eu tô um gatinho bem mais generoso, então fica fria aí e para com essa bagunça, beleza?